Boas fajamantes do ciclismo, o meu nome é Pedro Ferreira e sejam bem-vindos ao 15º episódio do Modo Carreira com a TAP Fermo-Ortágua, Ovos Matinados. E no vídeo de hoje vamos continuar a nossa expedição internacional, em que iremos realizar a volta às Astúrias, depois damos um passo até França para realizar o Tour do Finistère e Boucle de Louhain, e por fim terminar o episódio já em Portugal, com a realização do Grande Prémio Beiras e Serra da Estrela. Antes de irmos para a estrada, dar a constatar algumas provas que fiz em off, nomeadamente esta corrida no Reino Unido, em que Lingue Linares terminou na quarta posição e Oliver Rees ficou na sexta classificação. Quanto ao Paris-Mantes ciclista, a vitória sorriu a Pickerel, corredor canadiano, em que colocamos também dois corredores no top 10, com Ben Eske na sétima e João Matias na oitava posição. Quanto à volta às Astúrias, estamos a falar de uma prova com três etapas, em que começamos logo com a etapa rainha até Pola de Lenha, com duas contagens de primeira categoria, mas a última contagem não coincide com a meta. Ainda teremos mais 17 km acidentados e depois, na parte final, aqui uma descida até à meta. A segunda etapa será uma etapa acidentada com muitas montanhas, mas lá está, a meta não coincide com a subida, mas sim após uma descida. Relativamente à terceira etapa, sim, temos uma chegada em alto. Estamos a falar aqui do Alto del Naranco, 6.200 metros a 5,9% de inclinação depois de 175 km, portanto uma chegada interessante para os corredores da nossa equipa. Relativamente à constituição da nossa equipa, levaremos para a prova Raul Garcia Pierna, que mesmo estando numa forma não muito boa, vai ser o nosso líder, juntamente com outras cartas, Nicolás Sainz e Pedro Andrade, talvez protegerem o Garcia Pierna ou até mesmo irem para as fugas para, lá está, a conseguir lutar pela classificação de melhor trepador. E depois temos aqui uma equipa toda para proteger o Raul Garcia Pierna para eventualmente discutir um top 10 na geral. Mas mais do que isso, o nosso objetivo é mesmo vencer etapas. Aqui estamos nós num dia chuvoso pelas Astúrias, a etapa rainha desta competição de 3 dias, em que verificamos Barrenechea, corredor da equipa da Caja Rural em fuga. Juntam-se agora mais 4 corredores, como Iñigo El Sugi, ex-corredor da Movistar, juntamente com outros corredores. Infelizmente, após várias tentativas, Nicolás Sainz não conseguiu constituir a fuga do dia. Muito entreolhar, como assim dizer, por parte do pelotão. Nós íamos para a fuga, o pelotão lá fazia o seu esforço e apanhava a fuga, no qual Sainz estava incluído, assim como outros corredores, como o próprio Nelson Oliveira, corredor da equipa da Bike Exchange, que está aqui. Também queria ir para a fuga, mas não deixaram. Por isso mesmo, quer Sainz, quer Nelson Oliveira tiveram sérias dificuldades e por isso mesmo permanecem no grupo do pelotão. Quanto ao nosso líder, Raul Garcia Pierna, está no dia mais 1, o que significa que tem aqui uma melhoria em um valor nos seus atributos. Mesmo assim, 75 na montanha e 76 na colina. Espero que seja necessário para ultrapassar estas dificuldades, mesmo tendo a competição de Egan Bernal e de Enric Mas. A 22 km da meta, verifica-se um ataque por parte de Sepkus, juntamente com, acredito, Enric Mas a seguir na sua roda. E acho que sim, não é? Carlitos Verona, depois Rubio, portanto a Movistar ainda tem muita gente. Nós estamos aqui sozinhos, porque o Pedro Andrade trabalhou até os últimos 25 km e depois ficou sem energia. O pelotão está reduzido agora a 18 unidades. Gelo energético no Garcia Pierna, mesmo antes de terminarmos esta subida. A velocidade aqui do grupo já está mais equilibrada. Foi um ataque que não deu assim grande resultado. Vamos lá então, 16 unidades. Começam a cair a fruta madura. Aqueles que já estão mesmo no limite ficam para trás. Agora sim, o um ataque decisivo com os corredores Sepkus, Bernal e Enric Mas atacarem, os três principais favoritos a vencer. Nós vamos tentar aqui fazer um certo esforço para lá chegar, mas vai ser muito difícil. Vamos aqui tentar permanecer neste grupo porque a nossa energia já não é melhor. Tentar aqui, quem sabe, colocar aqui 85. São 14 segundos. Vão conseguir fechar este espaço na descida. Depois ainda temos aqui uma pequenina subida, como já não fosse suficiente as subidas que tiveram pela frente. Vamos lá então.
caiu há pouco o Rubio, que há bocadinho estava na frente do grupo. Vamos colocar aqui a 95 para não sermos novamente apanhados de surpresa. Agora é Tao Groganaert, responde novamente Sepp Kuss e Henrique Mas. Uma grande corrida está a fazer Sepp Kuss e o Henrique Mas também. O próprio Egan Bernal tentar ir para a roda do Egan Bernal, que abre um espaço porque Attila Walter fica sem energia. Nós também ficamos sem energia. Vamos tentar aqui permanecer na roda do corredor colombiano porque este grupo já está reduzido a 7 unidades. É um grupo muito curto e, em termos numéricos, a equipa da Ineos tem Groganaert e Egan Bernal para discutir a vitória. Novamente, Sepp Kuss muito forte fisicamente neste final de corrida. 7.300 metros, lá vamos nós até à meta. Agora é a descer até à meta colocada em Polla de Lenha. Vamos lá então, aqui permanecer na roda de Egan Bernal. O próprio Henrique Mas, o corredor melhor num sprint, talvez seja quem. Isto é só trepadores, portanto, nós temos 67 de sprint, não é muito. Vamos lá então, o Sepp Kuss ganha aqui uma certa vantagem. Vamos ver se conseguimos atacar. Vamos fazer aqui um pequeno ataque a descer para ver se conseguimos meter algum tempo na concorrência, mas o próprio Sepp Kuss é que está a fazer uma descida fenomenal, porque já ganhou aqui alguns segundinhos. O corredor norte-americano da Jumbo são 13 segundos e ele vai rumo à vitória. A vitória já está a sorrir para o corredor da equipa da Jumbo. Garcia Pierna não tem muita ponta final, vai entrar aqui talvez no top 5 da etapa. Segundo lugar vai para um dos Ineos. É Bernal, terceiro Groganaert, quarto Ivan Cobo, Garcia Pierna faz top 5. É um bom resultado, mas não conseguimos fazer melhor nesta descida. O tempo nas Astúrias não nos dá tréguas. Novamente um dia chuvoso no noroeste de Espanha, em que colocamos felizmente Nicolás Sainz na fuga, juntamente com outros corredores que são repetentes no que diz respeito às fugas nas Astúrias, como El Sugi, que veio para a fuga na etapa Transata. O objetivo passa por tentar vencer através da fuga, visto que no pelotão temos Raul Garcia Pierna, que não se sente bem. Recebemos um e-mail a dizer isso mesmo. A sua forma física o diz, num dia menos 4, o que significa que tem aqui as características muito em baixo. Por isso mesmo acredito que o seu top 5 esteja em cima da mesa, está aqui em perigo, visto que é uma etapa acidentada, mesmo não terminando em alto. Acredito que Garcia Pierna possa perder algum tempo face aos principais candidatos à vitória. Atenção que Raul Garcia Pierna, Angel Sánchez e Pedro Andrade acabam de cair, os nossos corredores que estavam bem fisicamente, o líder e os gregários. Atenção que Pedro Andrade, eu ia dizer que iriam abandonar porque houve ali uma fração de segundos em que eles pararam. Vamos colocar aqui quem? Eu, me interessa, eu acho que vou colocar aqui estes corredores a trabalharem-se e a passarem na frente. O objetivo passará por tentar integrar novamente no grupo Garcia Pierna. Sem stress, o objetivo está cá na frente. Acho que não vou descair qualquer corredor porque não há necessidade nesta fase. Está a descer. Este grupo está a conseguir fazer a aproximação ao pelotão, portanto, não stress. Relativamente a Nicolás Sainz, está aqui neste grupo e vai tentar discutir os pontos da montanha. Se já não bastava a queda daqueles três corredores, agora é a vez de Bruno Silva cair. Isto está espetacular nesta corrida. A chuva faz destas coisas. Cai também José Manuel Dias, que abandona, por acaso, o corredor espanhol. Atenção que agora temos quatro corredores para trás e apenas dois no pelotão. À falta de 25 km, permanece na fuga Nicolás Sainz, mas a vantagem é de apenas 1 minuto e 12 face a um pelotão constituído ainda por 47 unidades, em que Garcia Pierna não está presente. A verdade é que o nosso corredor neste dia menos 4 perdeu muitas posições nesta segunda categoria e perdeu contacto durante a descida, também devido às quedas que a equipa teve, o azar envolvente à nossa equipa nesta fase hipotecou, lá está, qualquer possibilidade de permanecer no pelotão, assim como os colegas de equipa, os gregários que estão aqui espalhados pela estrada. Nicolás Sainz, com esta energia, estará muito longe da discussão da corrida, por isso acho que dou por terminada a nossa expedição nesta segunda etapa da volta às Astúrias. Relativamente à discussão pela vitória da etapa, Carlitos Verona, corredor da Movistar, atacou, responde Ole Jansen. Vamos ver quem é que serão os corredores que tentarão fazer aqui alguma diferença nesta subida de segunda categoria. Egan Bernal ataca à falta de 700 metros para terminarmos esta contagem. Ganha aqui cerca de 10 segundos. Lá vai ele. Agora é quase a descer até à meta. Acredito que Egan Bernal tenha a vitória
na sua posse. E o Liane Santenda a fazer aqui antecipação, mas atenção que Sepp Kuss está a ficar para trás, o líder da geral ficou sem energia e vai perder aqui a classificação geral. Egan Bernal foi apanhado por Henrique Mas, vamos ver quem é que vai levar para casa a vitória da segunda etapa da Volta às Astúrias. Muito bem colocado Henrique Mas, fez claramente o esforço para apanhar Bernal, mas Bernal também está muito bem posicionado na frente do pelotão. Aqui o posicionamento será a chave, vamos ver quem é que vai vencer a etapa. Curva à esquerda, Henrique Mas, Egan Bernal, e aparece que a vitória vai para Egan Bernal. O corredor da Ineos vai saltar a primeira na geral, segundo classificado Henrique Mas, top 3 completo por Christopher Juhl Jensen. Última etapa da Volta às Astúrias. Hoje a estratégia passou por colocar três corredores em fuga, visto que Raul Garcia Pierna abandonou a corrida devido a um problema de constipação, fez com que tivesse de abandonar a corrida. Por isso mesmo, para tentarmos discutir e tentar, lá está, concluir o objetivo do patrocinador, colocamos Pedro Andrade, Nicolás Sainz e Oliver Rees na fuga. O objetivo passará por desgastar mais Oliver Rees nesta fase mais plana e nas montanhas colocar Pedro Andrade e Nicolás Sainz a trabalharem da mesma maneira. Vamos lá então colocar estes corredores de forma coordenada para tentarmos, lá está, obter para a nossa equipa uma vitória que seja nesta volta às Astúrias. Infelizmente, a 23 km da meta, Oliver Rees foi apanhado pelo pelotão, juntamente com Nicolás Sainz e o Pedro Andrade. O Pedro Andrade está completamente arrebentado das carochas. O Nicolás Sainz está também mal fisicamente. A nossa equipa não esteve bem nestes 3 dias de competição nas Astúrias. Falta de sorte, falta de energia também, forma física muito baixa. Nicolás Sainz, por exemplo, tem a barra amarela inferior à de Oliver Rees, é um corredor de 75 na montanha, enquanto que o corredor britânico é de apenas 70 no dia de hoje. Portanto, algo de errado não está certo. Ainda existem corredores da fuga na frente, só para terem a noção. Por exemplo, Dela Cruz, bom corredor, mas Munhoz com 69 da montanha na frente, enquanto que Nicolás Sainz cá para trás. Portanto, não houve aqui uma forma física ideal por parte dos nossos corredores, o que faz com que neste preciso momento fiquemos para trás dentro do pelotão, mas por pouco tempo, porque vamos ser completamente ultrapassados no que diz respeito, como podem ver agora, à vitória final. Alto de Naranco, 6.200 metros de extensão por 6% de inclinação média, chegada a Oviedo. A equipa da Movistar está a colocar um bom ritmo por parte de Carlitos Verona para Henrique Mas, que é segundo à geral, a 10 segundos de Egan Bernal. Ataca o terceiro à geral, que é Grogan Hart, para tentar apanhar despercebida a equipa da Movistar, mas responde Ainer Rubio de forma positiva, com Ivan Cobo, quinto à geral, também a responder bem. Attila Valter, sétimo à geral, também bem colocado. 3 km, vamos ver se existe um contra-ataque por parte destes corredores. Cobo já deu tudo o que tinha a dar, já está mal fisicamente. O próprio Henrique Mas não está bem fisicamente. O Bernal parece ainda um pouco solto. A 2 km da meta está melhor do que Henrique Mas. Acho que vai ser a solidificação da geral para Egan Bernal, que faz um pequeno ataque. Sepp Kuss perdeu algum tempo naquela etapa, também está mal, mas Egan Bernal, superior à concorrência, a 1.000 metros, faz um ataque. Alguém responde, mas acho que não é suficiente para lhe retirar a vitória. Por isso mesmo, Egan Bernal leva para casa 2 etapas. A classificação geral da Volta às Astúrias é o grande campeão desta competição no Noroeste de Espanha. Segundo lugar, Henrique Mas. Top 3 para Attila Valter. Quarto, Sepp Kuss. Top 5 para Ivan Cobo. E depois, sexto, Rubio. E os seguintes já entram com um diferencial face ao vencedor, que foi Egan Bernal. Egan Bernal, corredor da Ineos Grenadiers, vence a etapa final em 4 horas, 12 minutos e 33 segundos, à frente de Henrique Mas. Attila Valter completa o top 3 desta última etapa na Volta às Astúrias. Relativamente à classificação geral, Egan Bernal vence a 14 segundos melhor do que Henrique Mas. Top 3 é completo por Ivan Cobo, corredor da Burgos BH, a 26 segundos do colombiano. Quanto à classificação do melhor trepador, vai para Santiago Umba, corredor da Caixa Rural, com 15 pontos, o segundo e o terceiro classificados, igualados com 12 pontos. Quanto à classificação por pontos, Egan Bernal leva-a para casa, com 70 à frente dos 49 de Henrique Mas e os 41 de Sepp Kuss.
Por fim, a classificação dos jovens vai para Ivan Cobo, 7 minutos e 54 segundos melhor do que Sean Quinn, 11 minutos e 29 segundos melhor do que Carlitos Rodrigues, corredor da Ineos Grenadiers. Depois do desaire que tivemos na volta às Astúrias, ao não conseguirmos realizar o objetivo do patrocinador que era vencer uma etapa, vamos para França realizar o Tour do Finistère, uma prova com cerca de 179 km de extensão, em que o principal objetivo passará por tentar discutir a corrida com Casallas. O nosso corredor colombiano está no pico de forma. Vamos tentar usufruir desta vantagem para vencer a corrida, ou pelo menos estar na luta pela vitória, porque os adversários são David Godu, Benoît Cousnefroy, grandes corredores franceses, mas também com a participação de Ruben Guerreiro, que venceu há dias uma clássica francesa. Aqui estamos nós em França para realizar o Tour do Finistère, em que verificamos novamente ataques no pelotão, tentativas de constituir a fuga, ou melhor dizendo, de tentar apanhar estes quatro corredores que estão em fuga. Há aqui algumas tentativas de sair do pelotão, mas muitas das vezes acabam por terra. Novamente mais um ataque. Relativamente ao nosso principal candidato à vitória, Casallas, estamos a falar de um corredor que está com uma melhoria dos atributos de 2, mas que na média montanha e na alta verifica-se um aumentar de 3. Portanto, temos aqui um grande candidato a vencer, porque aquela chegada final é explosiva. Vamos tentar usufruir destas qualidades na colina, juntando também a capacidade de aceleração que está em 77, para tentar obter a vitória nesta clássica francesa. Estamos à falta de 12 km para terminarmos esta corrida e a fuga ainda tem uma vantagem de 37 segundos, o que ainda dá alguma esperança para os corredores que fazem parte da fuga do dia. Vamos lá então, faltam cerca de 10 km. Vai começar a trabalhar Oliver Rees, o corredor britânico toma as rédeas do pelotão, em que temos aqui um comboio espetacular para o corredor colombiano Casallas, colocar gel energético no restante do pessoal. 95 nesta fase, um circuito muito curvilíneo, com muitas curvas que podem lá está colocar em causa a vitória final, porque a fuga não foi apanhada, são 40 segundos que aquele corredor cá na frente tem. É uma vantagem para 7 km, talvez parca demais para o corredor que tem aspirações a vencer, mas vamos ver, colocar mesmo a 99 nesta reta com o Oliver Rees. Nós estamos muito bem posicionados com a nossa equipa. Faltam cerca de 5 km, vamos também colocar aqui a 97 o Ángel Sánchez. Vamos lá então, 4 km, 95 nesta fase. Vamos tentar agora apanhar estes homens que estão na fuga. Ou melhor dizendo, este homem que está na fuga está completamente arrebentado, mas ainda tem energia. Lá vamos nós começar também aqui a lançar o ataque. Vamos lá, 1900 metros. Isto tem aqui uma explosividade final. Começar a lançar o sprint com o Amado. O Casallas sai nesta fase. Vamos lá, Casallas. O Casallas está muito bem posicionado para tentar levar a vitória na etapa. E vai ser de forma fácil, frente a Benoît Cosnefroy, que fica nas covas. Grande vitória para o nosso corredor Casallas, que nem conseguiu festejar com ele. Vamos ver se ele agora levanta os braços. Mas não, segundo lugar vai mesmo para Lorenzo Rota. Benoît Cosnefroy apenas terceiro. Eu achava que a meta era novamente para a esquerda, mas foi aquela descida, depois desta chegada explosiva, no qual o corredor colombiano Casallas não deu hipóteses à concorrência. Mais uma corrida em França, mais uma possibilidade para Casallas picar o ponto nesta corrida, depois da vitória obtida no Tour do Finistère e mais algumas clássicas em que esteve presente em França com alguns bons resultados dentro do top 10. Vamos tentar novamente dar a vitória ao corredor colombiano, nesta clássica com cerca de 168,5 km de extensão, em que os principais candidatos à vitória são Roger Adriá, Warren Barguil e o nosso corredor surge na terceira posição quanto ao favoritismo. Enquanto tentava colocar António Barrio na fuga, Ángel Sánchez, corredor espanhol, fica no chão devido a uma queda que teve nesta fase. Vamos ver se ele consegue continuar em corrida. Consegue. Vai ser deixado aqui ao Deus dará, porque vai tentar fazer a perseguição face ao pelotão de forma solitária, porque cá na frente temos Casallas num dia mais dois. Está novamente num dia positivo no que diz respeito às suas qualidades. O António Barbi foi novamente apanhado, quer que ele vá para a fuga, tentar novamente fazer parte da fuga do dia, mas está a ser um trabalho muito árduo para fazer parte da fuga, porque o pelotão não está a deixar que os corredores ganhem assim tanta vantagem. Isto aqui é uma guerra sempre inicial para fazer parte da fuga do dia. Novamente mais um ataque. Vamos tentar aqui respirar um pouco com António Barbi, porque ficou sem barra vermelha.
Estamos a sensivelmente 13 km da meta, no qual a fuga ainda tem uma vantagem interessante. São dois corredores que saltaram do pelotão, Valentin Ferron e Warren Barguil. Logo atrás vem o pelotão com Lingue Linares, com Rosado, Amado e Casalhas, em que Linares vai trabalhar até este momento, porque vai entrar ao trabalho o corredor espanhol Ángel Rosado. Muito obrigado, Linares, fizeste um belo trabalho. Agora o objetivo é tentar apanhar aqueles corredores que se destacaram face ao pelotão. Lá vamos nós, a 10 km, assim aqui é da meta, alguns quilómetros ainda pela frente. Colocar mesmo a 99 nesta fase, não, 95 talvez. Os corredores estão ali na frente, eles estão no despique, é o ataque contra ataque por parte destes corredores franceses. Vamos tentar ir aqui a 95, mas eles conseguem manter aquela vantagem preciosa, visto que o pelotão já está reduzido a umas 13 unidades. São sempre 30, 33 segundos, 37 segundos. Lá vamos nós aqui a 99. Este grupo fica reduzido, fica muito reduzido, mas ainda são 40 segundos. Pode ser que a vitória esteja mesmo nos corredores lá da frente, porque eles conseguem manter aquela vantagem. Vamos agora colocar aqui a 95 com o Gonçalo Amado, manter a posição com o Rosado. Lá vamos nós, 4 km, estamos muito próximos da meta e ainda não conseguimos apanhar os dois corredores franceses, que conseguem estar muito bem colocados. É verdade que este circuito final é muito sui generis, é muito característico, é muito estranho, mas simultaneamente é muito interessante. Vamos mesmo a 99 com o Gonçalo Amado. Como podem ver, as nossas barras estão sempre muito cheias e a vitória está lá na frente. Acredito eu que a vitória não vai escapar àqueles corredores. Estão a 1000 metros da meta. Vamos começar a lançar o sprint com eles, mas a vitória está em Valentin Ferraud. Foi o corredor que esteve melhor indo para a fuga. Na parte final, nós vamos fazer segundo e terceiro. Vamos chorar em leite derramado. Mas foi aquilo que nós melhor conseguimos fazer numa corrida muito interessante, mas também muito única, com um circuito muito fechado. Por fim, neste episódio vamos realizar o Grande Prémio Beiras e Serra da Estrela, prova que no ano passado vencemos com Gonçalo Carvalho à frente de Luís Fernandes e de Joaquim Silva. Estamos a falar de uma corrida de 3 etapas que vai começar com a primeira entre Penamacor e Celourico da Beira, uma chegada com algum paralelo na sua parte final. A segunda tirada entre Fornos de Alcodres até Trancoso, mais uma etapa acidentada que termina com uma pequena subida de 2.300 metros a 4,5, ou melhor dizendo, 4,9% de inclinação média, mas que não coincide com a meta. Depois ainda temos ali talvez uns 500 metros planos. E por fim, a etapa rainha até Manteigas, no qual passamos pelo Alto da Torre, quase 30 km a 5,3% de inclinação. Uma descida acentuada até à cidade de Manteigas, no qual nos espera uma subida de 2.800 metros a 4,3% de inclinação. Relativamente aos 7 corredores que trazemos para o Grande Prémio Beiras e Serra da Estrela, estamos a falar de uma equipa que vem com Morgado como principal carta para a geral, além de estar num pico de forma que é muito positivo, o Gonçalo Carvalho, que é o vencedor do ano passado, também numa boa forma física, e Gonçalo Amado, na mesma medida, também em pico de forma. Também realçar o regresso à competição por parte de Carlos Salgueiro, que regressa após uma fratura. Aqui estamos nós na primeira etapa do Grande Prémio Beiras e Serra da Estrela, no qual temos a presença de Pedro Andrade na fuga. O nosso corredor vai para as fugas desta corrida com o objetivo de discutir a classificação da montanha, visto que não é necessário estarem todos a proteger António Morgado, chega o Gonçalo Carvalho, o Bruno Silva e também talvez o Francisco Moraes, que eu coloquei aqui na roda do Salgueiro, mas não, podes ir ao teu ritmo. Portanto, o objetivo com o Pedro Andrade é discutir a classificação da montanha, enquanto que o António Carvalho, o Bigode Esvoador, num dia mais 5, terá como principal objetivo vencer a etapa e estar na discussão da classificação geral final. À falta de 36 km para a meta, Pedro Andrade vai ser apanhado pelo pelotão, no qual também está integrado António Morgado e o resto da equipa. Temos de realçar o fenomenal trabalho de Pedro Andrade, que passou nestas duas terceiras categorias na frente, como podem ver aqui. Pedro Andrade foi buscar aqui 5 pontos e mais 5 dá 10, o que significa que será o primeiro líder da classificação da montanha. Estamos quase a entrar dentro dos últimos 10 km desta primeira etapa do Grande Prémio Beiras e Serra da Estrela, no qual Gonçalo Amado está a fazer um trabalho excepcional de preparação desta chegada até à meta colocada em Lajeosa do Mondego. Vamos lá então, a meta é em Celourico da Beira. Lajeosa do Mondego significa um setor de paralelo que os corredores vão passar neste preciso momento. Colocar gel energético no restante da equipa. O Gonçalo Amado
fica sem barra, portanto, foi um bom trabalho por parte deste corredor na descida. Já estamos no paralelo, vamos aqui a 93, o paralelo também foi muito rápido. Agora é uma subidazinha aqui a picar de 5% de inclinação. Morgado está muito bem posicionado. Vamos tentar levar o corredor português à vitória nesta etapa e subir também, juntamente com o Pedro Andrade, ao pódio desta primeira etapa. Vamos lá então, 4.800 metros. Bruno Silva está a fazer um trabalho de preparação também muito bom. Vamos lá então, 3.500 metros para a meta, vai a 95. Depois, daqui a pouco, como podem ver aqui à frente, começa a subir. Vamos lá colocar mesmo a 99. Nesta fase vai entrar mesmo a 99 o Gonçalo Carvalho para deixar muito bem posicionado o Morgado para a parte final. Começar a sprintar com um. Ui, atenção que já abrimos aqui um fosso face à restante da concorrência e parece que a vitória vai sorrir ao nosso corredor António Morgado sem grande dificuldade. É uma vitória fácil para o Bigode Voador na primeira etapa do Grande Prémio Beiras e Serra da Estrela. Levanta os braços, número 1 da equipa da TAP Famortágua. António Morgado vence a etapa número 1. Segundo e terceiro lugar vão para dois corredores neerlandeses. Que grande dificuldade estamos a ter nesta segunda etapa do Grande Prémio de Beiras e Serra da Estrela para colocar Pedro Andrade na fuga. Infelizmente, o corredor português não conseguiu ir para a fuga. Talvez este dia menos 3 esteja a colocar em causa as suas pernas, porque um dia negativo faz com que esta fuga consiga vingar e ele não consiga estar presente na fuga. Vamos tentar novamente fazer um ataque. Mesmo assim, ir sozinho é muito difícil porque vão logo corredor atrás de nós tentar hipotecar as expectativas. Vou colocar, por exemplo, aqui a 95. Vamos ver se a fuga consegue pegar desta vez. Como podem ver, o pelotão agora parece ser mais complacente no sentido em que nos deixam ir para a fuga. Vamos tentar apanhar aquele grupo e discutir a classificação da montanha porque estão em causa alguns pontos. Podemos dizer que aqui são 10. Aqui uma terceira categoria, mais uma terceira categoria, dão 5 cada um, o que significa que estarão em causa, se passarmos na primeira posição em ambas, 20 pontos. Com muita dificuldade, lá conseguimos colocar o Pedro Andrade na fuga, uma fuga com cerca de 13 corredores, muito constituída. Talvez agora o pelotão vai deixar o ritmo apaziguar, mas como podem ver aqui no vosso canto superior esquerdo, a barra amarela de Pedro Andrade é inexistente. A barra vermelha agora está a crescer, o que significa que vai a partir de agora melhorar a sua forma para passar ou tentar discutir os pontos da classificação verde, que aqui significa a camisola de melhor trepador. Que etapa tão estranha, porque neste preciso momento a fuga foi apanhada e apenas existe um corredor escapado. Este corredor de nacionalidade do Gabão está na fuga. Antes de chegarmos a Almé, desta localidade colocada aqui na região da Beira Baixa, por isso mesmo Pedro Andrade vai para a roda do António Morgado. O objetivo depois é, quando passarmos nestas contagens de montanha, lançar o Pedro Andrade subida acima para ir buscar pontos. Mas atenção que este corredor é um corredor que tem aspirações à classificação da montanha e nós temos de estar muito ativos e atenciosos face a esse corredor. Mas a verdade é que Pedro Andrade está aqui dentro do pelotão e não se consegue mexer o animal. Estamos sensivelmente a 12 km da meta. Tivemos pela frente uma etapa que foi muito difícil de analisar, com fugas, foguinhas. Mesmo assim, o Pedro Andrade conseguiu manter a classificação da montanha, porque, mesmo permanecendo no pelotão, foi buscando pontos. Também, ao ritmo do pelotão, nós conseguimos apanhar alguns corredores da fuga, que estavam bem posicionados para essa classificação. E o Pedro Andrade, mesmo assim, lá está, consegue manter essa camisola. Nós já estamos aqui dentro dos últimos 8 km e 500 metros desta etapa rumo a Trancoso. Lá vamos nós, com o ritmo do Gonçalo Amado agora aumentar para 88, colocar o gel energético no Gonçalo Carvalho e no António Morgado, que vão ter um papel, lá está, fundamental para vencer esta etapa. Lá vamos nós, Gonçalo Amado está a dar tudo por tudo nesta fase, vai dar tudo até a entrada dos últimos 5 mil metros de corrida, isso mesmo. Agora é a vez do Gonçalo Carvalho ir 88 nesta fase. Vai 88, depois vamos aumentando consoante o ritmo do pelotão. Vou colocar mesmo agora a 90, 3.200, 3.100 metros. Vamos a este ritmo com o Gonçalo Carvalho. O objetivo é manter bem posicionado o Bigodes Voador nesta etapa, 95 nesta fase. Quando chegar aos 2 km para a meta, talvez colocar agora a 99.
Aquele corredor lança o sprint muito cedo, o Morgado vai esperar para esta fase, o Morgado lança o sprint nesta fase. Até acredito que tenha sido um bocadinho cedo demais, mas Jesse Bull não tem velocidade para apanhar o Bigodes Voador, que novamente vai vencer sem grandes dificuldades a segunda etapa do Grande Prémio Beiras e Serra da Estrela. O Gonçalo Carvalho, mesmo assim, vai entrar aqui na quarta posição atrás do Frederico Figueiredo, portanto, tudo muito fácil aqui pela Beira Baixa. Estamos na última etapa do Grande Prémio Beiras e Serra da Estrela. Novamente Pedro Andrade está na fuga do dia. Curiosamente, a última vez que o corredor português venceu foi nesta etapa do ano passado, quando fazia parte da equipa da ABTF Tão Feirense. Foi ele que, indo para a fuga, venceu a etapa e levou por agregada a classificação da montanha. O objetivo hoje também passará por tentar consolidar a classificação do melhor trepador e, quem sabe, vencer a etapa se tivermos essa oportunidade. Mas se não tivermos com o Pedro Andrade, vamos ter uma grande possibilidade com o António Morgado, porque está num dia mais 5, o que lhe dá características de mais 7 na montanha. Hoje está com 78 no que diz respeito à alta montanha e por isso mesmo poderá, quem sabe, fazer uma movimentação fatal na subida ao alto da torre, irá solo até à meta e vencer de forma gloriosa a última etapa da volta à beira. Estamos a 2.500 metros de chegarmos às Eólicas de Videmonte, no qual estamos a falar de uma contagem de segunda categoria, em que Pedro Andrade tentará novamente ir buscar os pontos máximos da montanha. Já o fez o mesmo na anterior contagem de terceira categoria. Lá vamos colocar agora aqui a 95, dar aqui um 99 e tentar ultrapassar os adversários, mas parece que agora vai ser muito mais difícil ir buscar a pontuação máxima. Não conseguimos. Mesmo assim, acredito que vamos solidificar a classificação da montanha quando estes corredores cá passarem. Vamos ver com quantos pontos Pedro Andrade ficará. Pedro Andrade tem 30, à frente dos 14 e dos 13 do segundo e terceiro classificado, respectivamente, o que significa que só com o milagre é que estes corredores lá vão, e o milagre é Pedro Andrade abandonar a corrida. Estamos à falta de 3.200 metros para a meta e a situação de corrida é dois corredores da Shimano, Alba e Dyer Quintana na frente, juntamente com o António Morgado, que conseguiu recolocar-se nestes corredores que fizeram um ataque a sensivelmente 7 km na meta e nós conseguimos cá voltar e vamos fazer agora o ataque. Ui, Morgado ia atacar, mas não conseguiu. Porquê que o Morgado não conseguiu atacar? Porque eu carreguei no ataque e ele não atacou. Vamos colocar mesmo aqui a 99 para ver se estes corredores conseguem vir ao nosso ritmo. O Dyer Quintana consegue, portanto, vamos tentar trabalhar aqui com o Dyer Quintana descida abaixo. Relativamente ao corredor colombiano, ele está a 1 minuto e 1 da liderança, portanto, não é um medo no que diz respeito à classificação, porque tinha de colocar no nosso corredor 1 minuto a descer, o que eu acho muito impossível. Relativamente à classificação da montanha, Pedro Andrade solidifica, tendo o António Morgado na segunda posição, portanto, a nossa equipa vai levar estas duas classificações para casa. António Morgado vai aqui a 90, ainda faltam cerca de 17 km até à meta. Vamos tentar fazer aqui novamente o ataque. Ui, e Dyer Quintana fica pregado. Será que Dyer Quintana não consegue ir ao ritmo do Bigodes Voador, que agora vai descida abaixo? Em sentido figurado, descida abaixo significaria aleijar-se, e nós não queremos que o nosso corredor se aleije, obviamente, mas mesmo assim só são 12 segundos que colocamos em Dyer Quintana. É uma descida feita a alta velocidade, mais de 70 km por hora, 13 segundos, 9 segundos. O corredor colombiano vai novamente chegar aqui à frente. Talvez o mais importante seja ir na roda dele e depois, como temos mais kick final, vencer a corrida. E por isso mesmo vou esperar por ele. Vou até mesmo para a roda do corredor colombiano. Morgado até olhou para ele assim: nunca mais vens, Zé. Agora sim, vamos aqui usufruir da roda do Dyer Quintana. Vem aqui o seu colega de equipa, Alba. São 2 para 1. Cá para trás vem o grupo de Frederico Figueiredo trabalhando para ver se conseguem chegar cá à frente. 7 km para a meta, a descida está quase a terminar. Estamos a chegar aqui à localidade de Manteigas, colocar já 85 para depois conseguirmos fazer aqui uma boa chegada, um bom kick final. Tentar levar 3 etapas nesta prova, o que seria magnífico para a nossa equipa vencer todas as etapas do Grande Prémio Beiras e Serra da Estrela. Começa já a subir, vamos lá então, 2.400 metros, colocar já aqui a 88, tentar levar ao limite o Dyer Quintana, colocar mesmo a 90, vamos lá então, depois vamos começar a sprintar, ele já começa aqui a lançar o seu kickzinho, vamos também colocar aqui a 99, começar a sprintar,
Dair Quintana fica para trás. António Morgado vai vencer a etapa número 3 do Grande Prémio Beiras e Serra da Estrela, como já se previa. Três etapas que a nossa equipa consegue levar, curiosamente as três com Morgado, uma exibição 100% espetacular da TAP Fé-Mortágua Ovos Matinados. António Morgado vence em 4 horas, 4 minutos e 18 segundos a última etapa do Grande Prémio Beiras Serra da Estrela, ficando à frente por 8 segundos de Dair Quintana e 1 minuto e 27 entre Juan Diego Alba. Quanto à classificação geral do Grande Prémio Beiras e Serra da Estrela, vai para o corredor português à frente de Dair Quintana em 1:13. O pódio é completo por Frederico Figueiredo a 2:47. Referir o nono lugar de Gonçalo Carvalho a 5 minutos e 40 de Morgado. Relativamente à classificação do melhor trepador, vai para Pedro Andrade com 30 pontos, à frente de António Morgado com 24 e Dair Quintana com 16. Classificação por pontos também vai para Pedro Andrade com 16 pontos, à frente dos 11 do corredor belga. Top 3 é fechado por Francisco Moraes, também da nossa equipa, com 5. Por fim, mais uma classificação geral para a nossa equipa. António Morgado leva a camisola branca à frente de Pepin Heinrich e de Meinhard Hulling, corredor que fecha a 6 minutos e 4 do Vigodes Voador. Apenas tínhamos um objetivo do patrocinador neste episódio, que era tentar vencer uma etapa na volta às Astúrias. Infelizmente, o nosso melhor resultado foi top 5 com o Raul Garcia Pierna. Não foi uma corrida que nos tenha corrido de feição, por isso mesmo é o único objetivo que falhamos na temporada até este momento. Com as vitórias de António Morgado no Grande Prémio Beiras e Serra da Estrela, o corredor português agora tem 9 vitórias e é o corredor mais vitorioso dentro da nossa equipa. O segundo é Raul Garcia Pierna com 7 e Casalhas com 4. Grande episódio foi este, em que atravessámos todo o mês de maio, começando nos finais de abril em Espanha, no qual obtivemos resultados muito mediocres nesta corrida. Depois fizemos esta clássica Itália, que me esqueci de mostrar os resultados, mas ficámos na terceira posição com o João Matias. Depois duas clássicas em França, no qual vencemos uma com o Casalhas e fizemos segundo e terceiro com o Casalhas e mais um corredor da nossa equipa. E por fim, a melhor corrida deste episódio foi mesmo o Grande Prémio Beiras e Serra da Estrela, no qual conseguimos vencer as três etapas com o Vigodes Voador e arrecadar também a classificação geral. Portanto, da minha parte é tudo. Eu agradeço muito a vossa presença no meu vídeo. Deixem o vosso like ou o vosso dislike consoante a vossa opinião sobre o episódio. O próximo ficará marcado pela realização do Mercantour Classic, do Giro dos Apeninos e da Corrida Adriónica Race. Portanto, um grande abraço e até à próxima.